Olá, sejam bem-vindos. Está começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias. Nesta quinta-feira, dia 30 de março de 2023. A partir de agora, você interagindo, participando aqui junto conosco através do nosso WhatsApp, que é o 997-82-4426. Fique à vontade, tá? Para vocês interagirem, participarem aqui junto conosco na edição aqui do Jornal da TV SBN. Você vai compartilhando aqui a nossa edição, se inscreva no nosso canal, não se esqueça, clique aí no gostei e ative o sininho, tá bom? Então é isso aí, minha gente. Vamos lá, meu povo querido. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Vou começar falando aqui da cobrança, né? Falando da cobrança dos cemitérios aqui da nossa cidade. Veja só, nós colocamos aqui, né, imagens, inclusive, da situação que estava lá, né, o cemitério. Não sei se o pessoal aqui da produção tem o antes, mas nós temos aqui o depois, né? Olha aí, agora o pessoal limpou já os cemitérios aqui da cidade, né? O pessoal tava lá já trabalhando, tava um matagal só, né? Chegava a cobrir, né, os túmulos aí, e nós dizíamos que era uma falta de respeito, né, quanto à limpeza, quanto ali aos entes queridos que ali estão sepultados, com as famílias e com os entes, né? Olha, Secretaria de Meio Ambiente foi cobrada, inclusive, na Câmara Municipal, né, essa semana, na verdade, né, na terça-feira, pela presença do secretário lá na Câmara, falando, né, da pasta, sendo questionado pelos vereadores, e uma das questões era a limpeza dos cemitérios, né, minha gente? Choveu, a gente sabe, mato cresce, mas manutenção tem que ter diariamente, né, com frequência aí nos cemitérios aqui da nossa cidade, tá? Então, que isso não volte a acontecer, que se tenha o respeito para com, né, a população que paga também os impostos aqui na nossa cidade. É o básico, gente. O básico é zeladoria. Olha aí, esse era o cenário que estava, né? O cenário é precário, mato alto. Como que se fazia para sepultar? Imagina, você vai sepultar ali, né, o ente, né, um familiar, e você se deparava com isso, né? E agora, assim tá melhor, né? Assim tá melhor. Respeito, né, em primeiro lugar, além de tudo. A gente também aqui cobra, claro, você pode enviar no número que nós colocamos no começo do nosso jornal para qualquer tipo de denúncia aqui do nosso programa. Olha, a prefeitura vai ter que arcar aí com uma multa, né? Vai ter que pagar 20 milhões de reais a servidores. Na verdade, trata-se de uma correção. Na verdade, é uma correção na base de cálculo para o pagamento do 13º salário, férias e FGTS. O pagamento será possível graças a uma ação coletiva movida pelo Sindicato dos Trabalhadores Municipais de Santa Bárbara do Oeste, em meados de 2019, na Justiça do Trabalho. Segundo Renan Grego Máximo, advogado do sindicato, até a reforma trabalhista de 2017, havia um entendimento de que o valor do Vale Alimentação não poderia ter natureza salarial. Porém, não era isso que acontecia na Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste. Quando classificado como natureza salarial, o valor do Vale Alimentação é incluso na base de pagamento do 13º salário, férias, FGTS adicionais. Então, vai ser feita aí essa correção, né? Então, totalizando praticamente aí 20 milhões de reais, né, que vai ter que repassar para esses servidores públicos aqui de Santa Bárbara do Oeste. Cidade de Nova Odessa, a polícia baixou lá na cidade de Nova Odessa, numa clínica para reabilitação, né, de dependentes. Né? E veja só, a polícia, ela apontou condições desumanas nesse espaço aí. São imagens que chegaram para nós da Polícia Civil. A polícia
prendeu duas pessoas durante uma fiscalização nessa clínica de dependentes químicos na cidade de Nova Odessa. Foi ontem que aconteceu isso. A vigilância sanitária apontou uma série de problemas, como meio ambiente insalubre, imóvel estava trancado com cadeados, a falta de água potável. Olha as condições desse espaço, desse local que atendia essas pessoas. Essas pessoas que iam lá para fazer, os familiares acabavam colocando eles lá pensando que era uma clínica boa. Por isso que eu falo, quando você vai para contratar, porque essas empresas aí, essas clínicas, elas não cobram barato não, viu? É caro. Tem que saber a procedência, né, gente? Tem que saber. A ação foi realizada em Operação Repouso pela Polícia Civil de Nova Odessa, em conjunto com a Vigilância Sanitária, como eu bem disse. O local fica ali no Parque Pinheiros, em Nova Odessa. Os policiais disseram que ao entrar na casa, por estar trancada, foi necessário pedir a chave do cadeado ao responsável. Lá dentro foram encontradas aproximadamente 23 pessoas em condições descritas como desumanas e insalubres. Agora a polícia vai investigar esse caso, né? Meu povo querido, agradeço a sua audiência, a sua paciência. Compartilhem aqui o nosso Jornal da TV SB Notícias. Conte conosco, estamos aqui para defender os seus direitos, os direitos da população barbarense, porque mexeu com você, mexeu comigo. Se inscreva, compartilhe e até amanhã. Tchau!